a feeling of Wi-Fi. Ah, sai daqui! Fred! Aguenta aí, tá quase. Espera um pouco. Fred! Fred, para! Que foi? Você é um lixo, Fred. Um lixo! Ah, é. Isso ficou meio lixo mesmo. Você que não tem bom gosto, eu até que toco bem. Não dá pra fugir da verdade. Sabe do que mais não dá pra fugir? Na minha mão. Na tua cara. Que é onde vai estar daqui a pouco. Talvez. Lixo! Quase acabando. Olá, criança. Sou eu, Chica. Posso aparecer em algum vídeo um dia? Sabe, até poderia. É que não fica mais no em alta. Sem vídeo, então. Oh. Ei, eu sei que você tem a senha do Wi-Fi. Vai se ferrar! Quase sem perceber, tentei todo esse tempo um monstro perseguir. Mas não pude ver o monstro em mim, ninguém parece nos ouvir. Não há mais lágrimas, chegou o tempo pra eu desaparecer.